Eita, Lourinha massa. Ué, meu amigo, que conversa é essa aí? Falar o quê? Foi você? Safado, esse bicho é Hora de desembucha, meu amigo. Quem foi? Quem foi que disse? Quem foi? Foi você. Bora, desembucha, velho. Desembucha, meu amigo. Bora, macho, desembucha. Quem foi que falou? Eita, machinho. Não entendi a pergunta de vocês aí. Baixinho? Esse cara aí, eu dei de gaiato aí, viu? Tava no celular aqui, E aí, falei pode ser nada. tu? Amor, Bora, deixa meu esse filho. idiota, deixa esse Amor, Bora, deixa meu esse filho. idiota, deixa esse Ixi, que muito, então foi tu. Ele não é mudo não, acabou de falar. Bora, meu filho, foi foi esse tu, elemento foi aí tu. que falou, Tá mano. bem, o cara Bora, é essa mudo, acusa aí, ele não é parceiro. mudo não, ele acabou de falar, ele tava conversando no celular. Cara, é mudo, é Ele tava isso, conversando no mano. celular, Peraí. ele tava conversando no celular agora aí falando.